E aí, galera do YouTube, quem fala aqui é o Gabriel. E hoje nós estamos na companhia do... E no vídeo de hoje nós vamos testar dentro do golzinho duas caixinhas de som da marca Anker Soundcore Multi-1. No caso, essa caixinha ela tem 30 watts RMS. Na embalagem ela diz que tem 60, mas na própria ficha técnica dela diz que tem 30 watts RMS, ou seja, 15 watts para cada alto-falante. Essa caixinha de som, ela tem drivers de titânio. E ela tá aqui as escondidas. Calma que eu já vou mostrar elas, calma. E daí nós estamos testando elas no porta-mala do golzinho. Nós vamos testar uma música sem direitos autorais, para não dar problema pro meu canal. Então, aqui nós temos uma... Tão meio judiada, mas vai fazer o que, né? Tem uma... Ai, que dó! E no caso aqui nós temos um módulo que não vai ser ligado hoje, porque ele não está funcionando, está só por bonito. No caso aqui a gente vai testar primeiro uma e depois ligar a outra. Então essa dali vai ficar só de lado por enquanto. Nós vamos ligá-la. Nossa, faz até um grave isso aqui. Então, no caso, se a gente quisesse fazer a conexão entre as duas caixinhas de som, a gente ligaria o TWS. Daí quando você ativa o TWS ela fica piscando. Então vamos logo para o teste. Nossa, que forte! Tá, uma sozinha. No meio da música eu acho que eu vou ligar as duas. O que você acha, Pablo? Pode ser, eu tô botando no play já aqui. Lembrando que ela tá com o equalizador ligado, tá? É com o equalizador e com uma equalização Bass Boost e na assinatura de áudio. Nossa senhora. Vamos ligar a outra. Vamos lá. Vai lá, clica. É assim que conecta as duas, você liga elas duas juntas e clica mais ou menos no mesmo tempo o TWS. Tá distorcendo um pouco. Conectou. Ah! Pega até o retrovisor tá tremendo. Não dá pra ver. Dá pra ver só um pouquinho, mas... E as duas estão ligadas, dá pra ver pelo radiador passivo. Deixa eu ligar a lanterna aqui. Só o problema delas é que ela não toca muito sério. Só grave e médio grave. Então, o subgrave que fica na faixa entre os 25 até os 40 Hz mais ou menos, ela não consegue alcançar tão bem. Ela alcança até no máximo 40 Hz, eu já fiz o teste. Aí abaixo disso ela não toca mais, o radiador passivo não mexe mais. Vou falar um pouquinho mais perto do celular que provavelmente não deve estar dando para escutar. Então, por que meu dedo tá assim? Sei lá. Aí lembrando que alcança na faixa 40 Hz com o equalizador ligado. É, com o equalizador ligado. Senão dela não toca. Desliga o aumento de grave então. Não mudou muita coisa. Mudou sim. Então, como dá pra ver, elas são bem fortes. Agora eu vou desligar o equalizador e vou tocar música sem. Então, galerinha, agora nós vamos fazer o teste delas sem equalização. Eu estava usando o aplicativo Power Amp Equalizer. Então agora a gente está com a equalização original delas e a gente vai testar elas sem equalização. Também com uma música diferente. Sem um Bass Boost ou com um Bass Boost, né? Começar. Com o Bass Boost. Ou sem. Não, sem o Bass Boost não tem muita... Não tem muita graça, né? Mas eu vou ligar, só para dar risada. Vou deixar sem. Está o play só. Ah, não. Errei o botão.
Touchdown at Heathrow, DP and me, bro. About to hit the club and turn this shit to a freak show. Look through the peephole, everybody keep going. Agora o volume tá maximizado. Turn the club into a freak show. Só pra dar risada eu trouxe a JBL. Só pra dar uma surra na coitada. Que é a JBL Flip 5. Meu Deus, eu vou ligar só pra dar risada. Vou colocar no máximo. Nossa, é só barulho. Não, adeus, JBL, adeus, tchau, tchau. Fica de lado esse vídeo ali. Agora então eu vou ligar o equalizador e a gente vai testar a mesma música com o equalizador. Então, retornando agora sem equalizador e claro, na câmera normal. Pelos meus testes eu não curti muito a qualidade da câmera grande angular que esse celular tem. Mas enfim, agora o nosso teste vai ser com equalizador. Com o equalizador ligado. Claro, a equalização original da Soundcore, que no caso seria a assinatura de áudio. E aquele equalizador que eu havia comentado antes. Que massa, cara. Que massa. Bom, agora depois do testes, o Pablo quer ter uma palavrinha com vocês. Lembrando que a Soundcore, ela equivale como se fosse uma Extreme da JBL. Só que ela é muito, muito, muito mais em conta. Porque uma Extreme tá quantos no mercado? Tá uns 2.000, se for ver bem. E já essa aqui, o mais caro que a gente pagou nela foi R$800 no Mercado Livre. Sendo que se a gente fosse comprar na China, estaria R$670. Ou seja, a gente pode já dar adeus a JBL, que a marca dela tá chegando no finzinho dela, tá chegando a Soundcore, ou mais ainda marcas que estão se especializando nesse tipo de som e vão bater de frente com a JBL já. Vai ligar ela, liga ela. Everybody's getting geek, bro. Stop the hate and let them leaks know that we turn the club into a freak show. Turn the club to a freak show. Turn the club to a freak show. Turn the club, yeah, we turn the club to a freak show. Nem se colocar num canto, ó. Turn the club into a freak show. No final, então, a gente queria só apresentar as duas caixinhas e eu tô gravando no final porque esse aqui eu tô gravando várias vezes, não foi certo. Hoje foi só isso, mostrando as funcionalidades dela, as localizações e a validade de preço que elas têm.
Porque é claro que a gente não quer desmerecer nenhuma marca, dizendo que a JBL é pior que a Soundcore ou vice-versa. Cada um tem sua assinatura de áudio para cada público. Mas a gente só tá mostrando a verdade só. Que nesse caso ela sobressaiu muito. Junto com as duas, ainda só uma sozinha foi suficiente para satisfazer nós dois aqui no carro. As duas aqui foram maravilhosas. É claro que nem ele tava, que nem a gente tava comentando antes, vamos arrumar esse bichão aqui para um próximo vídeo, dar uma avaliada nele, ver se tá em dia esse bichão aqui. Mas por enquanto é isso. Só queríamos agradecer a sua visita nesse vídeo. E se você curtiu, deixa o like. Comenta alguma crítica construtiva ali, erro de gravação ou alguma sugestão de vídeo. Muito obrigado. Cara, que bom esse final, velho.